gente, tudo bom com vocês? Oi, gente! Ai, viado! Não, olha o tamanho! Olha o tamanho do meu filho! Olha o tamanho do criança, gente! Trouxe uma receita que vocês adoram, né? Vocês sabem que eu tô morando sozinha, então eu sempre procuro inventar alguma coisa pra eu fazer aqui, pra eu comer, almoçar, tomar café da manhã, jantar, qualquer coisa. E é uma coisa saudável, tá, gente? Sabe, pra vocês é fazer uma crepioca. Crepioca é muito, muito, muito fácil. E você pode fazer a qualquer hora do dia pra treinar também, ficar gostosa. Porque agora o Projeto Isa tá firme e forte. Isso, gente. Se vocês quiserem aprender a fazer crepioca de frango com, né? Não sei o que eu falo aqui, mas só que eu já assisti no vídeo. Espero que vocês gostem, tá? E já vou lembrar aqui pra vocês. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal e de me seguir nas minhas redes sociais, tá bom, gente? Beijo! Gente, a primeira coisa que eu vou fazer, então, é despejar um pouquinho de tapioca. Então, a quantidade que você gosta, tá, de comer, o tanto que você acha necessário pra sustentar a sua fominha, ok? Logo em seguida, eu já vou misturar o ovo, tá? Aí eu já misturo os dois, que aí vai dar a crepioca, né, gente? Isso aí, é fácil o negócio. Você já joga aqui. Eu faço com gel, tá? E aí é só mexer os dois juntos. Tamara. Gosto de ligar sempre no fogo baixo, tá? Quem for criancinha, pede pro papai e a mamãe fazer, gente, pra não queimar nada, né? Coloco aqui. Tem fogo baixo e eu não coloquei fogo baixo. Nunca. Aí, gente, você mistura assim. O legal é aquelas panelas que não grudam, tá, gente? Essa aqui, ela é aderente, então ela não gruda. Mais fácil pra depois eu poder virar ela, poder mexer com a coisa toda aqui. Enquanto isso, a gente vai pegar o frango, vai pegar o polenguinho light, não se esqueçam de ser light. Vou colocar aqui, mexer. Porque aí fica mais fácil na hora de você colocar na crepioca, tá? Fica tão gostoso, meu Deus do céu. Eu não me atrevo a girar o negócio, porque eu sou uma péssima cozinheira, então aquele Zé que fala que não gruda e grudou. Geralmente gruda bem no meio, tá? Muito bonito, só que não. Olha meus cílios, gente, que loucura! Joga o recheio. Filho, cuidado! Bom, gente, ficou pronta. A gente pega agora. Bom, agora é a hora da verdade, né? Vamos ver se ficou boa. E assim, ó, a cara tá bonitinha, vai, gente. Tá meio torradinha em alguns cantos, mas eu gosto assim, tá? Ele fica mais crocante. Crocante. Crocante também. Tá bom. Ó, o recheio gostoso. Tá cheio? Ó. Vou falar pra vocês o que parece isso aqui. Parece pizza de frango com catupiry. Gostoso. Nossa senhora. Sensacional, gente. Essa crepioca eu tô comendo ou de manhã ou na hora do almoço, tá, gente? Sustenta, sabe? E é saudável. Você faz com franguinho. Se você não quiser colocar o polenguinho, não coloque, mas eu coloquei light, então é mais tranquilinho, né, gente? É pequeno, não é muito grandão também, né? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. Mas só lembrando uma coisinha pra vocês. Eu falei que eu iria gravar um vídeo de 200 mil inscritos especial. Então, eu ainda não gravei, mas eu prometo que eu vou gravar em breve. Se você quiser participar, é só você gravar um vídeo até 10 segundos. Ou me parabenizando. Ou falando algum desafio pra eu fazer. Alguma pergunta, qualquer coisa que você quiser fazer. É, me manda por e-mail isamakeandrade@gmail.com. Eu vou responder a pergunta em vídeo, vocês vão aparecer aqui também. É uma forma de agradecer vocês, tá bom? Então,
positivem, comentem e me sigam nas minhas redes sociais, tá? Um beijo. Quem for fazer, manda foto pra mim da crepioca saudável, tá gostosa. Beijo. Tchau. Até a próxima. Cadê o Thor? Thor, meio loucão. Ah, tá muito bom.